Olá pessoal, hoje a gente está aqui na Vila Nova Conceição, do lado do Parque Ibirapuera, num apartamento garden sensacional. Vamos conhecer? Agora nós vamos falar sobre os destaques desse apartamento. São 180 metros de uma planta muito versátil. Você pode integrar todos os ambientes, você pode manter uma suíte, você pode fazer duas suítes, ou seja, são muitas possibilidades. Se você se conectou com alguma dessas diversas possibilidades que a gente falou durante o vídeo, não perde seu tempo. Liga na agulha no celeiro, fala com o Marcos e agende sua visita. Pare de procurar e comece a encontrar.